Pitadas do Tempero. Oferecimento diadepeixe.com.br. Feito para quem é apaixonado por peixe. Qualidade Copacol. E Hospital de Olhos de Cascavel. Cirurgias laser, catarata e retina. Soluções em oftalmologia. Olá, vamos dar um abraço em todo mundo nesta quarta-feira, 30 de agosto. Passou muito rápido o mês de agosto, mas nós queremos agradecer toda a audiência. E olha, hoje é uma receita sem glúten, uma receita muito gostosa. Nós temos pouquíssimos ingredientes, mas nós vamos fazer um frango com batata doce de panela sem glúten. Muito fácil de fazer. Mas como nós estamos preocupados para quem tem esse problema com relação ao glúten, nós também recheamos o nosso programa com informações para quem quer ficar mais ativo com esse problema. Então nós vamos fazer o seguinte, vamos passar para vocês não a receita, e sim o que, que nós vamos apresentar para vocês hoje. Nós vamos conversar com o gastroenterologista Mauro Bonato, que nos fala sobre doença celíaca. E também vamos conversar com a nutricionista Caroline Doneda, que nos fala sobre exemplo de alimentos sem glúten. E o nosso agradecimento especial pela audiência, Luana Cola, de Catanduvas, que nos mandou essa receita bem legal. Enquanto a nossa panela está esquentando, dá tempo de nós conversarmos com o Dr. Mauro Bonato, que nos dá informações sobre doença celíaca. A doença celíaca é uma intolerância ao glúten contido no trigo, centeio, aveia e cevada e malte. É uma afecção crônica, autoimune, deflagrada e mantida pelo glúten, contido nesses cereais que eu disse. E existe uma incidência de 1% na população e 90% das pessoas que apresentam essa afecção não são diagnosticados. Com o advento da moda do glúten, muitas pessoas fazem dietas isentas do glúten antes de ter um diagnóstico correto, porque ela pode ter sensibilidade ao glúten, pode ter alergia ao trigo e pode ter a doença celíaca. Portanto, são doenças autoimunes, alérgicas e sensibilidades. Essas doenças devem ser, antes de iniciar qualquer dieta, ser diagnosticadas por exames de sangue, né, que são de laboratórios, endoscopias, e assim você terá a chance de melhorar dos seus sintomas, sabendo exatamente qual é o problema. Os sintomas da doença celíaca são muito variados. São representados por um iceberg celíaco, que é um gelo, né, de forma triangular, em que a extremidade fica fora da água, que são os sintomas visíveis ou clássicos: diarreia, distensão abdominal, emagrecimento. A parte imersa na água são os sintomas que são poucos sintomas, que podem ser diagnosticados por outras especialidades, não o gastro, como o reumatologista, dermatologista, o ginecologista. Então, esses médicos com os sintomas na suspeita podem diagnosticar. E a dieta é a ausência, né, do glúten na alimentação. Às vezes, a pessoa, quando tem um diagnóstico ou quando vai fazer uma restrição por sensibilidade ou por alergia, fica muito preocupada, muito ansiosa. Mas hoje existem vários alimentos que não contêm glúten, inclusive leis que fazem com que as pessoas, os supermercados, as pessoas tenham produtos sem glúten com indicação. Além disso, você pode se alimentar de muitas outras coisas, como proteínas, frutas, legumes, e que você pode viver uma vida normal. Muito obrigado, Dr. Mauro. E agora vamos a Foz do Iguaçu, na Clínica Conceito, que o pessoal lá é muito gente boa. Meu amigão, minha amigona, aqui do meu lado está a doutora Ellen, da Clínica Conceito, aqui em Foz do Iguaçu. E, doutora, nós estamos conversando que são tantas especialidades. Vocês cuidam de tantas especialidades, mas uma é muito importante. Uma delas é o implante dentário. Isso, hoje o implante dentário se tornou muito acessível. O que antes era um sonho distante para a pessoa, né? Ou até desde uma, a gente chama assim, uma protocolo daquela dentadura fixa, que é sobre os implantes, as coisas assim. O que antes o paciente sofria, que é uma dentadura caindo, ou mesmo a falta de um único dente,
que antes dependia de outros tipos de recurso, hoje o implante dentário acaba sendo mais viável financeiramente do que às vezes uma prótese fixa, completa, alguma coisa assim, do que da forma que era feita antigamente. E mais prática, esteticamente. E a fica mais bonita também. É, não, esteticamente, devolvendo função estética para o paciente. E olha só, doutora, e além disso, são milhares de pessoas que vocês atendem em todas as especialidades. Então, a família pode vir com a criança, com o nenezinho, com o adolescente, com o adulto, com o idoso, porque vocês são treinados para dar esse atendimento de excelência, né? A família toda vai ser atendida aqui com muito carinho, muito respeito, muito compromisso, João. Se você quiser ficar com um sorriso lindo, fale com a Clínica Conceito e pode conversar com a doutora Ellen aqui, que essa é gente nossa, gente boa. Um abraço para todo mundo da Clínica Conceito, mas agora vamos aos ingredientes. São pouquinhos, é uma receita muito fácil, mas eu vou passar agora. Vamos lá. Nós vamos precisar de 3 sobrecoxas Copacol de frango, 3 batatas doces cortadas ao meio, sal a gosto, 1 colher de chá de gengibre, folhas de manjericão, 1 cebola grande, 400 ml de água e 1 colher de sopa de extrato de tomate. Agora eu tiro a pele das sobrecoxas e já acomodo. É tão rapidinho, isso aqui é para uma pessoa, para duas. Você vai vendo aí as 3 sobrecoxas, estou tirando a pele e vou fritar bem com calma, mas é um prato de começo, meio e fim, muito rápido. Opa! Tiro o excesso da gordura e acomodo aqui. Então vamos fazer o seguinte, deixa eu dar uma higienizada, mas não vai acabar as nossas atrações de hoje. Calma aí. Estou pegando a batata doce, estou cortando em pedaços menores, porque é muito rápido esse prato. Então vou fazer o seguinte, como isso aqui é um serviço muito igual, vamos conversar com a nutricionista Caroline Doneda, que nos fala, é muito importante, sobre o assunto de hoje. Vamos lá. E a dica de hoje é para aquelas pessoas que querem ou precisam comer sem glúten. Aqui nesse freezer a gente encontra uma variedade grande de possibilidades de alimentos congelados, mas extremamente saborosos, que podem ser utilizados no dia a dia sem glúten. Eu tenho aqui, por exemplo, um pão sem glúten. Nós temos também empadão sem glúten e até um bolo sem glúten. Várias possibilidades para serem colocadas aí no seu lanche e você com certeza vai ter uma opção saborosa e fácil de consumo sem glúten para o seu dia a dia. Muito obrigado, Carol. E agora nós voltamos à nossa receita. Olha, panela boa, produtos de qualidade. E agora nós entramos com a batata doce. Aquela cebola cortada em pedaços. Manjericão, folhas de manjericão. E aquela colherinha de gengibre. Gengibre desidratado. Mexo tudo isso. Tampo. Tem que ter muita paciência e vou higienizar. O que, que ficou no meu mise en place? Ficou a água que eu vou entrar daqui a pouco e aquela colher de extrato de tomate, já para finalizar. Mas não é o momento ainda. Agora é ter paciência. Então, enquanto eu vou fazendo a higiene aqui da nossa bancada, vamos ao intervalo comercial. São só 3 minutinhos. Sentiu que está começando a grudar no fundo, entra com o sal, que até agora não foi sal, e com a água. Vai desgrudar do fundo. E agora, bastante água, né? Que vai cozinhar as nossas batatas doces. Tampo, aumenta o fogo e paciência. Daqui a pouco, 5 minutos, 6 minutos, extrato de tomate para finalizar.
Beleza? Mas essa água não vai secar tanto assim, não. Vai ficar ótimo. E agora o último ingrediente, aquela colher de sopa de extrato de tomate. Só para dar uma cor e também contribuir, claro, com o gosto, né? Então, e agora continuo o cozimento, fecho, fogo médio-baixo por uns 10, 15 minutos, a hora que você vê que está todo mundo cozido e está todo mundo com o mesmo sabor, beleza? Vamos ao modo de preparo, então, já está quase finalizando. Descasque as batatas doce e corte-as ao meio ou em pedaços médio grandes e reserve. Retire a pele do frango e coloque para dourar com pouco óleo. Junte as batatas doces ao frango, cubra com os temperos já picados e o sal e deixe tampado por 5 minutos. Em seguida, mexa para desgrudar do fundo. Acrescente a água, tampe novamente e deixe ferver até visualizar a água pela metade. Por último, acrescente o extrato de tomate e espere mais uns 10 minutos e sirva com arroz. Chegou o momento de nós servirmos essa delícia. Opa! É um prato muito especial. A batata doce substitui o arroz. Olha, pessoal, como sempre, o nosso desejo é não faltar comida nem bebida a ninguém, mas não faltar uma delícia saborosíssima no seu prato. Muito obrigado, fiquem com Deus, que nós estamos com Ele. Vou aguardar vocês no próximo Pitadas do Tempero. Pitadas do Tempero. Oferecimento diadepeixe.com.br. Feito para quem é apaixonado por peixe. Qualidade Copacol. E Hospital de Olhos de Cascavel. Cirurgias laser, catarata e retina. Soluções em oftalmologia.